السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma Ba'ad, respeitados irmãos, estimadas irmãs, todos os louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala merece todos os louvores, merece a nossa devoção. Merece a nossa adoração porque as suas dádivas são muitas. Se nós quiséssemos contar as dádivas de Allah, o tempo não seria suficiente e jamais conseguiríamos enumerar essas dádivas. Por essa razão, o muçulmano deve intensificar muito o estighfar, pedido de perdão a Allah. O istighfar é a chave, é a solução de todos os nossos problemas, de todas as nossas aflições, de todas as nossas dificuldades. Ao mesmo tempo, o muçulmano deve intensificar o salat ala al-Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, porque o profeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, é a porta que Allah nos enviou, é a causa que Allah nos enviou para todo o bem que nós, Vivemos neste mundo e vamos viver no Akhira, insha'Allah. Nós todos os dias pedimos a Allah o Jannat e pedimos para que nos afaste do Jahannam. Neste mês de Ramadan, intensificamos os nossos duas para que Allah nos conceda o Jannat. Estimados irmãos, todos nós queremos Jannat, mas já alguma vez vimos o Jannat? O que é que nós sabemos daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala preparou para os seus servos no Jannat? O Jannat nós nem, nem sequer podemos imaginar. كما النبي محمد عليه الصلاه والسلام في حديث ان في الجنه ما لا عين رات نجنه الجنة que كي olho humano jamais viu. ولا اذن سمعت existe aquilo que a audição humana jamais ouviu. ولا خطر على قلب بشر. لا سيكير اي مجنساه humaine consegue imaginar. Portanto, Allah Subhanahu wa Ta'ala quando nos fala no Corão Al-Karim, e o Nabi عليه الصلاة والسلام nos fala em alguns hadiths parte daquilo que existe no Jannat é só para aproximar Um pouco para nós, para o nosso entendimento, a imagem do Jannat é um cheirinho só. Nós não conseguimos imaginar. E quando falamos do Jannat, a única fonte fidedigna que nós temos para falarmos do Jannat é o Quran, e é o Sunnat do Nabi, Aleyhi, Wassalam. Então, porque nós não percebemos. O que é o Janet? O que é que há no Janet? Às vezes somos especulativos, especulamos. Eu tenho estado a acompanhar nas conversas de muitas pessoas, até onde vai a imaginação dessas pessoas, eles imaginam o Janet uma espécie, por exemplo, do jardim Tunduru que temos aqui no Maputo. Uma vez estive no, no masjid de Muhammad e vieram algumas crianças e pediram, disseram, Chefe, podemos te perguntar uma coisa? Eu disse que sim. Disse, Olha, como é que é o Jannat? Lá ouvimos dizer que Jannat significa jardim. Eu disse, sim, Jannat é jardim. Então, a criança naturalmente, a única imagem de jardim que ele tem são esses nossos jardins aqui. Como o jardim Tunduro, o jardim Dona Berta e outros tipos de jardins. Então, uma das crianças pergunta-me: Chefe, nós, se formos para o Djanat, vamos viver lá eternamente? Eu disse, sim, vamos viver lá eternamente. Eu disse, então, estaremos saturados. Saturados por quê? Porque não há nada a fazer. Que dizer, aquilo é só viver no jardim, no jardim, no jardim nós queríamos um pouco de desafio para libertar a adrenalina no nosso corpo então tem que haver desafio então esta, esta imagem que a criança tem do Jannat encontramos da mesma forma nas mentes dos adultos Quer dizer, eu só vou lá sentar, não vou fazer nada já tinha habituado aqui no Dunia correr não sei. como é que é o Jannat? Então, todos nós pensamos que todos nós estaremos no Jannat no mesmo espaço já não há privacidade. Estamos todos no, naquele jardim. Você come frutas até se cansar. Come não sei o que até se cansar. E depois o que é que vai acontecer? Porque aqui no Dunia pelo menos viajávamos. Quer dizer, você lá tem de tudo, não viaja, não há desafio. Então as pessoas pensam assim. Talvez seja por isso, quer dizer, esta imagem que nós temos do Jannat, em parte, é a imagem que o Cheitone nos incute nas cabeças. E depois mostra o, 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 o Jahannam de outra maneira. Porque o Jahannam já temos aqui no Dunia. Não é? Então começa a mostrar que então vale a pena morrer pelo Dunia, lutar pelo Dunia, porque aqui há desafio, há adrenalina e há tudo mais. Por esta razão, estimados irmãos, eu escolhi o meu tema para hoje, falarmos um pouco do Jannat. Para termos uma ideia do que é aquilo. Naturalmente, o que eu vou vos falar aqui, não vou fugir do Corão e do Sunna, porque além do Corão e do Sunnah não existe nenhuma outra fonte legal, fonte fidedigna que pode nos falar do Jannat. Então, é preciso além de irmos a irmos buscar o que há no Corão, vamos buscar a melhor pessoa que pode nos descrever o Jannat. É a pessoa que viu Jannat ainda estando neste dunia. É o Nabi Muhammad, alaihi salatu wa Ninguém mais. E eu não vou trazer aqui, digamos, uma forma sequencial, cronológica. Isto é contar, primeiro vai acontecer isso, segundo vai acontecer aquilo. Não. Eu vou pegar de vários pontos. Vou pegar de vários pontos só para termos uma ideia uh, do, do Jannat. Primeiro, quando vamos para o Coran Al-Karim, estimados irmãos, o Coran Al-Karim, em vários versículos, nos fala do Jannat, descreve o Jannat. E Allah subhanahu wa ta'ala diz assim: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna inna fi jannatin wa ayun. Os tementes, os os crentes, Estarão em jardins onde há mananciais de água. Uyun significa é plural de Ain. E Ain é um manancial de água. Ali onde brota a água. Então estarão em jardins onde há água. Naturalmente, ninguém vai receber nenhuma fatura da empresa de águas. Porque esta água é exclusivamente de Allah subhanahu wa ta'ala. O que é que Allah vai dizer aos crentes no momento em que vão entrar no Jannat? Entrem para o Jannat com a paz e segurança. Logo, no Jannat não há criminalidade. As pessoas vivem em plena paz. Agora, nós quando saímos aqui do Dunya, mesmo sendo crentes, temos às vezes os nossos problemas como seres humanos. Somos todos crentes, estamos aqui no masjid. Podemos encontrar aqui talvez duas pessoas que têm inimizade. Este não fala com aquele, aquele porque tem problemas com aquele, aquele porque diz que não, aquele fulano ali tem manias, uh, ontem viu-me, nem me deu salam. Não temos essas coisas como seres humanos. Então, quando chegarmos lá também vamos retomar as nossas inimizades, a, a maneira como vivemos aqui no Dunia.

Todo aquele sentimento negativo contra outro irmão. Ódio, inveja, maldade, não é? ciúmes. Isso aí, é, isso tudo chama-se ril. Então Allah diz, E nós removemos o que há dentro dos seus peitos, qual este ril Allah vai retirar. Em que estado vamos entrar no Jannat? Irwanan, como verdadeiros irmãos. Ala Surur imutakabilil, encostados. Surur é plural de sarir. E se vocês perguntarem, qualquer pessoa que conhece a língua árabe, vai-vos dizer que sarir é cama. Sarir é cama. Mas sarir, nós, a ideia de cama, nós sabemos, é ali onde dormimos. Agora, aqui Allah está a dizer: "Ala sururin mutaqabilin. Eles estarão encostados nas camas, virados uns para, para os outros. Cada um está a olhar para o outro. Está a referir a estas camas que nós conhecemos? Não. A palavra sarir pode significar cama, mas no contexto deste versículo, estimados irmãos, significa outra coisa. Eu quero vos levar só numa viagem muito curta. Alguns de vós com certeza já assistiram, ou já viram em livros, imagens, ou já assistiram em filmes, histórias de, dos tempos dos reis, como os romanos, os gregos, tinham só os reis. Depois o rei tinha o trono. Os romanos o que é que faziam? Faz uma espécie de cadeira, não é mas nos lados tem encoste. É uma cadeira, parece cama, mas é cadeira. Então, tem encoste. O, o rei ou o imperador, quando senta, depois encosta-se. Isso chama-se sarir. É isto, quer dizer, não é, não é propriamente isto. Da melhor forma, mas este é o exemplo. É isto que o, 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 os crentes vão ter no jannat. Quer dizer, é para sentar e encostar-se. A <coughs> sururin mutaqabilin. La yamassuhum fiha nasob eles lá não sentirão cansaço nenhum. No Jannat não há é espaço para você sentir cansaço. Não, hoje não dá para sair, estou cansado. No Dunia nós temos esses problemas. Na Sheikha, aquele nosso programa fica para amanhã, porque acabei de chegar agora, estou muito cansado. No Jannat não há cansaço. Lá é a Massa Humfiha Anasob. Nós aqui no Dunia, a cada momento temos medo de morrer, sairmos deste Dunia. No Jannat já não há esse medo.

Ma Adna Ahlul Jannati, Ma Adna Jannati, Manzilatan. Quem é a pessoa de nível mais baixo no Jannat? Musa salam, quer saber qual é a pessoa que está na escala inferior. Porque nós, na, na nossa sociedade dividimos as pessoas de classe alta, classe média classe baixa.

É um homem que virá depois das pessoas do Jannat serem introduzidos no Jannat. Esta é a última pessoa que vai sair do Jahannam depois de se purificar para entrar no Jannat. <coughs> quando ele entrar no Jannat, então Allah dirá para ele: Udhulil <coughs> Jannat. Entra para o Entra no Jannat. Então ele dirá: Aí, Rab, ó meu senhor, como é que eu vou entrar no Jannat? Se todas as pessoas do Jannat já entraram no Jannat. e cada um já tomou a sua parte, haverá espaço para mim? فيقال له انتو الله سبحانه وتعالى ديرا برايشتا بسوا اترضى ان يكون لك مثل ملك ملك, ملك من ملوك الدنيا تو غشتري يجدي تير نجنة تير مجدي ركيزش غشتري يجدي تير نجنة algo parecido com aquilo que o maior rei do dunia tinha Procura um rei que você acha que este rei no dunia tinha de tudo. Gostarias de ter bens como esse rei? Faiacul, então ele dirá: Rabbi, eu aceito, meu senhor. É muito. Estimados irmãos, nós aqui vendemos nosso dunia por causa é de 10 mil meticais. Mas aqui Allah está a dizer: procura no dunia no dunia qual foi o rei? Que tinha muito. Procura. Tem Zulcarneim. Tem mais outros. Firaul. Namrud. Mais outros. Não só daquele tempo, até deste tempo. Procura lá o, o, o presidente mais rico. Quer dizer, aqui quando se fala de mulk, é propriedade. Às vezes o presidente não é o mais rico. Eu vou vos aproximar mais o um exemplo. Imagine que um de vós, Allah pergunta-lhe, tu gostarias de ter a riqueza, gostarias de ter uma riqueza igual à riqueza de Bill Gates e tal? O dono da Microsoft. Quer dizer, hoje se alguém te diz isso, diz, não, senhor, você, você não raciocina bem, está a brincar comigo. Então Allah pergunta a essa pessoa e ele diz: radito e árabe. Eu estou satisfeito e Allah. Eu quero isso. Fa'akul. Então Allah responderá. Vai lhe dizer assim: terás terá isso. Wamithluhu e outro igual como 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 isso. Já imaginaram, estimados irmãos? Terás como a riqueza de Bill Gates quatro vezes. Esta é a pessoa de classe baixa no Jannat. Não se compara com o maior rico do Dunya. Então, pela quinta vez, Allah dirá para ele: Aliás, ele dirá: Meu senhor, estou satisfeito. Chega para mim. Então Allah dirá assim: Isso tudo que eu te dei, quatro vezes, quer dizer, algo semelhante ao maior rico do dunya, quatro vezes eu te dei, pela quinta vez toma isto. Tudo isso será para ti, e dez vezes mais. Estimados irmãos, quem está a dar aqui não é FMI. Quem está a dar aqui não é o Banco Mundial. Quem está a dar aqui é Allah, que diz, ala kulli in qadir. Allah tem poder sobre todas as coisas. É Allah que quando quer que algo aconteça, simplesmente diz, kun fayakun. Se e a coisa acontece. Então não podemos comparar aqui o poder de Allah e o poder do ser humano. Não há comparação. Porque comparar o poder de Allah com o poder do ser humano é a mesma coisa comparar, por exemplo, dizendo assim: vejam, esta faca corta mais do que este pau. Não há, não há similaridades entre faca e pau. Depois de lhe darem dez vezes mais, Allah subhanahu wa ta'ala ainda diz, terás tudo aquilo que o teu coração desejar. Tudo aquilo que o teu olhar saborear. O olhar saboreia, como a boca também. Terás tudo isso. E ele dirá, Radito, Rab. Estou satisfeito, Ya Allah. Então, Musa, salam volta a perguntar a Allah, subhanahu wa ta'ala. E diz, Rab, manzilatan, se este é a pessoa da classe mais baixa no jannat. Então, eu quero saber agora acerca da pessoa da classe alta. O que é que vai ter? Se este que eu, do, do nível mais baixo, tenho tudo isto. Imaginem agora quem está lá no topo. E aí, Allah subhanahu wa ta'ala diz, respondeu ao Nabi Musa, alaihi salam, dizendo, Esses são aqueles que eu quis, que eu escolhi. Semeei a sua honra com a minha mão. Diz assim e dizer... seeing... Nenhum olho viu. Nenhuma audição ouviu. Nenhum coração já imaginou aquilo que eu guardei para eles. Ninguém sabe. Só Allah que sabe. Estimados irmãos, a pergunta vem aí. Vale a pena lutarmos pelo Jannat? Vale a pena. O que é passar momentos de privação de comida e água durante apenas 12 horas de dia do Ramadã para voltar a comer de noite e em contrapartida ganhar um Jannat cuja esta é a sua descrição? Vai nos doer? O que, o que, é que significa perder alguns minutos para fazer o Salat para ganhar um Jannat desta natureza? Se nós, pelo mundo mundano, lutamos até entregarmos nossas vidas para o bem-estar dos nossos filhos, não vale a pena lutarmos, morrermos para ganharmos esta recompensa? Estimados irmãos, os comerciantes, e nós temos aqui irmãos comerciantes, eles conhecem muito bem o que eu vou dizer agora. Um comerciante nunca avança para um negócio onde ele sabe que não vai ter lucros. Não vai. Ele primeiro estuda o mercado, estuda a procura. Este produto aqui tem saída ou não tem? E qual será a minha margem de lucro? Se ele souber que trazendo esse produto vai sair a perder, ele não traz. Se acha que neste lugar onde está não dá para investir, ele pega no seu dinheiro e vai investir em outro sítio. Porque o comerciante gira em torno do lucro. Ele está onde está o lucro. Então, esta mesma regra Allah quer que nós apliquemos também no DIN. O crente gira em torno do lucro. O lucro é o Jannat. Então, eu começo a equacionar. Eu vou perder, sim. Eu tenho aqui algo a fazer, mas vou perder alguns minutos. Ouviu o Adano, vou fazer o Salat. Mas, em contrapartida, o lucro que vou receber, mesmo sendo da pessoa ou da classe mais baixa, é tudo isso que Allah está a dizer. Eu aí vou a correr para o salat e não troco o salat por nada. Agora, aquele que não é inteligente vai preferir perder o salat para ganhar um jogo de futebol. Mas sai a perder. Estimados irmãos, avancemos agora para um outro hadith no mesmo sentido. Este hadith praticamente não difere muito uh, do, do primeiro que contamos aqui, mas mostra algo muito interessante. O carinho com que Allah trata os seus servos crentes. Então, este hadith é de Abdullah ibn Mas'ud, radiallahu anhu, que fala: Prova Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. عبد الله بن مسعود يدشكي ومن سجير الله صلى الله عليه وسلم يدش، إني لا أعلم آخر أهل النار خروجا منها، وآخر أهل الجنة دخولا دخولا الجنة. Eu conheço a última pessoa que vai sair do inferno، e a última pessoa que vai entrar no Jannat. O Nabí disse que eu conheço.

E ele chegará no Jannat. Então ele, Yuchayalo, esta é a impressão que ele tem. Ele, quando chegar no Jannat, vai pensar que o Jannat já está cheio, não há mais espaço para ninguém. Então irá voltar. E dirá: rab, o meu senhor, encontrei o Jannat já preenchido, não há lugar. يقول الله عز وجل له إن الله سبحانه وتعالى ديرا novamente para ele إذهب فادخل الجنة واين الجنة فيأتيها يالي pela segunda pela segunda vez. إليه أنها ملأ ياي e pensará que o está cheio. então volta de novo volta. E diz, يا رب O adjetivo malá. Eu encontrei o jannat cheio. Como é que eu vou entrar? Duas vezes. Ele vai, não apaga espaço. Foi a cor azza wa jalla lahu e Allah pela terceira vez dirá para ele: "Izhab, fadhu lil jannat, vai entrar no jannat. Fáinna lak misla al dunya, lá jannat terás como recompensa" o equivalente ao Dunia. Vamos parar aqui um pouco. Estimados irmãos, quando estamos a falar do Dunia aqui, nós estamos a falar das limitações geográficas que a Conferência de Berlim nos impôs. Isto é Moçambique, aquilo é Malau, aquilo é Tanzânia, aquilo é Quênia, aquilo é Senegal, aquilo é Benin, aquilo é Nigéria. Essas divisões não fomos nós que fizemos. Nem fomos consultados. Alguém estava no, na Conferência de Berlim quando estavam a dividir a África? Não, não estava lá nenhum representante africano. Só estavam entre eles, dividiram, como se nós não fôssemos nada. Então vieram, dividiram. A divisão dessas fronteiras acabou dividindo também povos. Povos que estavam unidos, tribos que estavam numa região, a fronteira passou no meio deles parte desse povo ficou aqui num país outra parte ficou no outro país então quando este sai vai visitar o seu tio lá do outro lado dizem que olha ah, há bandidos aqui estão a transgredir as nossas fronteiras como bandidos ele vai ver a família também não fomos nós que fizemos isso aqui quando Allah subhanahu wa taala diz para esta pessoa فَإِنَّ لَكَ مِثْلَ الدُّنْيَا Terás o equivalente ao Dunia, não está a falar da República de Moçambique. O dúnia tome todo o planeta Terra. Terás como o equivalente ao planeta Terra. Com todas as riquezas que tem. Só isso e Allah não. Fa'inna la mithla dunya wa sharata amfaliha e dez vezes mais o Fayaquul, então esta pessoa ao ouvir aquilo, o ser humano é assim, tem essa natureza, não acredita às vezes. Diz assim, Atas Oh Allah, estás a gozar comigo? wa malik, Estás a rir de mim e tu és o soberano? Estás a rir de mim e tu és o soberano? Estimados irmãos, veja só, ele em algum momento, depois de ouvir tanta coisa, nunca sonhou ter na vida, ele pensa que Allah está a brincar com ele. Esquece que está perante Allah. Esta é a natureza do ser humano. É a natureza do ser humano. Uma vez, há muito tempo, o presidente Samora Machel foi, foi, foi para a Alemanha, visitar a Alemanha. E lá tinha estudantes moçambicanos. Então. Quis visitar os estudantes moçambicanos. Entre os moçambicanos estava lá uma, uma aluna chamada Rita. E era mesmo aqui da Mafalala. Então, o presidente Samora tinha aquela sua postura, conversar com as pessoas, em algum momento até você esquecia que está perante um presidente. Então ele começa a perguntar. E esta Rita, enquanto estava aqui em Moçambique, nunca tinha visto assim de perto o presidente. Mas naquele dia teve a oportunidade de ver o presidente. Então o que é que ela faz? De repente, como o presidente deixou-lhe a vontade, ela foi falando. Em algum momento esqueceu aquele protocolo que, que, que se observa perante essas figuras. Então diz, diz assim para o presidente Samora. Ah, quando vinha às vezes visitar-me falar, ela disse... Uh, sabe, eu vi até ali. Vias-me? Aonde? Não, vi até ali não me falaram. Parece a falar com um amigo. Esquece que está perante o presidente e os amigos chamaram a atenção. Quando chegaram já no, lá, na, na escola, então as pessoas começaram a comentar e diziam assim, Ei, a Rita hoje irritou. <laughs> Isso porque então é a mesma situação deste, de, deste homem que sai do, do, do Jahannam, nunca sonhou, Entrar no Jannat, de repente está lá e tudo o que vê ele já não acredita. Então diz para Allah, até se harubistas a gozar comigo. Ele sabe que é Allah poderoso. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, uh, uh, Abdullah ibn Mas'ud, diz assim, فَلَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ sallallahu اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ ضَحِكَ حَتَّى بَدَتْ Diz que eu naquele dia vi o Nabi a sorrir até que vimos os seus dentes. E o Nabi dizia assim: Esta é a pessoa de classe mais baixa do Jannat. Tem dez vezes mais o Dunia Mais uma vez, estimados de irmãos. Vale a pena lutarmos pelo Jannat? Vale a pena nos sacrificarmos pelo Jannat? Nós aqui no dunia, quanto tempo vivemos? O Nabi, alaihi salatu diz A'maru um -ma -bayna A idade do meu povo varia entre os 60 a 70 anos. Esta é a idade. O Nabi não está a dizer que as pessoas não possam viver mais do que isso. Podem. É por isso que há pessoas com 80 anos, 90 anos... Mas você com 80 anos e 90 anos, onde é que estás exatamente? Se quisermos eh, localização geográfica da sua pessoa, aos 80 anos, 90 anos, está exatamente aonde? Estás mais para o Ahara do que para o Dunia. É por isso que nessa idade já veio a pessoa quase que dorme no Masjid. Mas quando era jovem, nem pisava o Masjid. Mas ele, porque ele já sabe que aqui já sou na reta final. Já estou a terminar. É já nessa idade em que uma, uma pequena brisa pode lhe provocar pneumonia. Tem que ir ao hospital. Quer dizer, o corpo já está fraco. Então, estimados irmãos, o Nabi diz que a idade varia entre os 60 e 70 anos. Aquilo que você não fez aos 30 anos, não vais fazer aos 90 anos. Pouco tempo só. Agora, no Jannat vais viver quantos anos? Eternamente. Então, por que, é que nós não podemos sacrificar 60, 70 anos para ganharmos uma eternidade lá? Em que estado vamos ficar? Você entra no Jannat com os seus 80 anos. É isso que o Nabi, alaihi salatu, wassalam, vai nos explicar. أبو سعيد الخدري يا أبو هريرة رضي الله عنهما يلي رواية الحديث إنه قال ومن سجير دي الله صلى الله عليه وسلم ديش إذا دخل أهل الجنة الجنة واندو زابتان تجد جنة انترار إنه ينادي مناد انتو إراسي وفير أم فوش بر بارت دي الله كي دراسي إن لكم أن تحيوه Vocês terão aqui no Jannat que viver. Fala tamutu abadan. E jamais morrerão. Quer dizer, viverão eternamente. Não há morte no Jannat. Fala tamutu abadan. e inna Fala abadan. Aqui vocês viverão saudáveis eternamente. Ninguém adoece. Já viram os chamados irmãos? Problemas de cancro, pneumonia, fica mesmo para aqui. São coisas do dunia. Não é a marca do Jannat. <coughs> e lá viverão eternamente como jovens. Jamais envelhecerão. Ninguém vai envelhecer no Jannat. Envelhecemos aqui. Mas lá voltamos à juventude. É por isso que quando vem uma senhora um, idosa. Perguntou, o Nabi disse, Ya Rasulallah, peça Allah para mim, para mim, eu entrar no Jannat. O Nabi disse que no Jannat não entram velhas. E ela voltou a chorar. O Nabi mandou chamar e disse que sim. É que Allah subhanahu wa ta'ala vai te restituir a tua juventude e depois vais entrar no Jannat. Ninguém, ninguém envelhece no Jannat. Temos aqui já uh, a resposta no Jannat viverão eternamente felizes, ninguém estará triste. Ninguém terá medo de perder nada, ninguém ninguém viverá triste porque ontem não acordei bem, estou mal disposto. Má disposição não há no, no Jannat, não há lugar para isso. أعزائي الأخوة ، عندما الله سبحانه وتعالى لأشخاص من الجنة كل ما يحتاجونه ، لا ينتهي المعجزات حديث أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ، يقول أن النبي عليه الصلاة والسلام إن الله عز وجل يقول لأهل الجنة الله سيقول لأشخاص من Allah vai se virar para eles então vai dizer a eles, Ya ahl al-jannah, ou oh habitantes do jannat, fayakulun, e eles responderão, labbayka rabbana wa sa'adayk, wal khayru fi yadayk. Quer dizer, atendemos aqui o, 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 o seu chamamento, o oh, oh Allah, e todo o bem está em suas mãos. Fayakul, harraditum, estão satisfeitos, fayakulun, e eles vão responder, e por que que não haveríamos de ficar satisfeito ó oh, nosso senhor uma vez que nos concedeste aquilo que não concedeste a nenhuma das suas criaturas tu nos deste aqui hoje querem que eu vos dê algo melhor do que tudo isso que receberam estimados irmãos depois de receberem tanta coisa, há algo melhor do que isso? Isto é para quê? É para criar expectativa. É uma forma que Allah está a nos ensinar aqui. Quer dizer, se você vem, não é? queres comprar um presente para a sua família, não é? seu filho passou de classe, às vezes é bom criar expectativa. Fazer surpresa. Chega ou pergunta ao filho: O que é que tu gostarias de receber como presente porque estudaste e passaste de classe? Ah, pai, eu gostaria de receber isto. Então você pergunta: Tu não, não gostarias de ter algo melhor do que isso? Aqui a imaginação da criança voa: Algo melhor do que isto? Porque ele compara. Quer dizer, estimados irmãos, se aparece uma pessoa pobre, Todos nós somos pobres. Uma pessoa que vive do seu salário mínimo. E você sabe que esta pessoa, até mesmo a dieta alimentar dele, não passa de arroz, chima, não sei o quê. E esta pessoa diz assim: olha, hoje vou te preparar a melhor comida. Até onde vai a tua imaginação? Vais imaginar bolos, não sei o quê? Não. Porque é consoante o nível da pessoa. Agora, se aparece uh, um diretor de uma empresa, um presidente da república, um ministro, e diz que olha, venha para a minha casa, eu vou preparar um prato especial para ti. Que tal a tua imaginação? Vou ou não vou? Você começa a imaginar tanta coisa. Neste caso, estimados irmãos, é Allah que te diz isso. Que tal? Até onde pode ir a tua imaginação? Allah está te dizer: queres que eu te dê. Algo melhor do que isso que tu já recebeste? O que é que pode ser melhor do que tudo aquilo que nós recebemos? Eu sei que todos nós estamos na expectativa. Até os habitantes do Jannat também estarão nessa mesma expectativa. E nós aqui também estamos na mesma expectativa. Então vamos abrir o um embrulho, não é? A surpresa que Allah tem para os habitantes do Jannat. Então vamos abrir o um embrulho, estimados irmãos. Ala, أُعْتِيكُمْ أَفْضَلَ Posso vos dar algo melhor do que isso? فَيَقُولُونَ Então eles dirão... E o que é que poderá ser melhor do que isto que nós recebemos? فَيَقُولُ Então Allah dirá... Eu vou tornar... Halal para vós a minha satisfação. Fala ba'dahu abadan. A partir de hoje nunca mais vou me zangar convosco. Chamados irmãos, você a é ouvir isto de Allah. Dizer meu servo viva como quiseres. Eu não vou me zangar contigo. Quanta honra mas até aqui o embrulho das surpresas ainda não terminou, não abrimos tudo. Esta é parte da surpresa que Allah tinha guardado para os habitantes do Jannat. A outra parte que ainda não abrimos é maior do que isto. Estimados irmãos, estão preparados para a segunda parte? A parte mais importante da surpresa? ايي vamos buscar o hadith de Jarir ibn رضي الله عنه قال نبي عليه الصلاه والسلام ايش الجرير بن عبد الله كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم نوزشتا ومسنتادوس com o nabi عليه الصلاه والسلام سيرتا باش والصحابه perguntaram يا رسول الله nós teremos como ver o nosso senhor no dia do juízo final فنظر الى القمر ليله البدر يرى نويت دلو الشيا والنبي عليه الصلاه والسلام اولو برلو الشيه الالو الشيه براتيكامنتي brilha e qualquer um consegue ver porque não ha nenhuma nuvem que tapa. Então, o Nabi عليه الصلاه والسلام ديش انكم سترون ربكم عيانا كارا كارا Não há nenhum, nenhuma coisa que oculta. Tal como conseguem ver esta lua. Não há nada que vos impedirá na visualização do vosso Senhor. Na face da terra, estimados irmãos, digo-vos com toda certeza, na face da terra, os muçulmanos são os únicos, são os únicos que verão Allah subhanahu wa ta'ala no dia do juízo final. E eu vou vos explicar isso porquê. Porque os outros povos foram precipitados. Não esperaram como nós estamos à espera. Eles não esperaram, foram precipitados. Quando não conseguiram, eles queriam a todo custo ver Allah aqui no dunia. Mas como isso é impossível, o que é que foram fazer? Personificaram a imagem de Allah nas criaturas de Allah. Representaram Allah em forma de uma montanha, em forma de uma árvore, em forma de um anjo, em forma de um jin, em forma de um curandeiro, em forma de um ser humano. Por isso mesmo criaram imagens que foram adorando, dizendo que este é o nosso Senhor. Qualquer praticante de uma religião, quando vai para o seu local de culto, tem lá uma imagem que representa a divindade. É para ele ver. O muçulmano é o único crente na face da terra que vem para a mesquita, faz salat, para um Deus que ele nunca viu, nem sequer tem a sua imagem. Como eles foram precipitados, Allah impediu-lhes. E nós estamos à espera porque Allah disse, não esperem, não é no Dunia que, vamos ver, que vão me ver, vão me ver lá. Esta será a maior recompensa no dia que os crentes olharem para Allah subhanahu wa ta'ala, Aí vão perceber que nenhuma outra dádiva, nenhum ni'mat receberam melhor do que aquele, aquele ni'mat que estão a receber naquele momento, vendo Allah. Vão se esquecer de tudo. <laughs> Allahu Akbar. <laughs> Estimados irmãos, este é um pouco do jannat que Allah nos promete. É um pouco desse jannat. Não é tudo. Mas restou uma coisa. Nós lá no Jannat vamos ficar todos no mesmo sítio assim, como estamos aqui no Masjid. Ah, o ser humano, por natureza, gosta de privacidade. Há é um momentos que você quer estar no seu quarto sozinho, com sua família, tudo. Não é verdade? Agora, no Jannat como é que vamos ser? O Jannat é só um sítio só, um único jardim onde todos vamos estar lá entulhados.

Inna Jannah, os habitantes do Jannah, la verão os outros crentes que estão acima deles, nos quartos de cima. Quer dizer, no Jannah, as pessoas não vão estar no mesmo nível, dependendo das ações de cada um. Este teve mais ribada do que este. Então, naturalmente, não vão estar juntos. Mas há aqueles que vão estar, os profetas, os virtuosos, os piedosos, vão estar lá em cima. Então, nós quando vimos em cima, imagina, alguém te diz, que, olha, você verá os que estão nos apartamentos de cima, você logo vai imaginar um prédio. Não é? Você está no primeiro andar, há quem está no quinto andar. Como é que você consegue ver do quinto andar? Mas estão no mesmo prédio. São andares diferentes. O outro está no décimo primeiro andar. A tua visão: você vê aquele que está no décimo primeiro da mesma forma que consegues ver quem está no quinto andar e você está no primeiro? A visão é diferente. Aqui o Hadith está a falar daqueles que estarão lá nos andares mais altos do Janet. Diz que eles. Verão a, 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 os que estão nos andares mais altos, al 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 -al eles conseguem ver os que estão acima deles da mesma forma que aqui no Dunya você olha para as estrelas e os planetas. Você quando está aqui no Dunya. Dunia é um planeta. E olhas para uma estrela, olhas para a lua. Está perto ou está longe? Está longe. O Jannat é assim mesmo. Já podem imaginar a dimensão do Jannat. E Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos no Coran al-Karim, no surat Ala Imran. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ A dimensão do Jannat Cabe todos os céus e a terra. Essa é a dimensão do Jannat. Então, nós iremos ver as outras pessoas como vemos aqui no Dunia os planetas. Então, não é um lugar para se dizer que já está cheio. Então, o Hadith diz... Isto por causa... Da, da discrepância que há entre eles em termos de ibada. Quanto mais você se dedica para Allah, então ganharás esses lugares. Isto é assim. Então temos que nos esforçar. Estamos aqui nos últimos 10 dias e por estas alturas temos que intensificar o nosso ibada, a recitação do Alcorão, obras de caridade. Tendo em conta que tudo aquilo que nós gastamos hoje, na verdade não se chama gasto. Sodaqa não é gasto. Zakat não é gasto. Tudo aquilo que nós pensamos que estamos a gastar, na verdade estamos a guardar, mas junto de Allah e vamos encontrar no dia do juízo final. Nós às vezes pensamos que é muito quando tiramos sem meticais para dar a um necessitado. Então a pessoa diz que não. não Queria te dar, mas não tenho troco. Aqui é espera lá quando arranjar moedas. Parece que o pobre só tem que receber moedas. Isso acontece até com as nossas esposas lá em casa. Se você sair com ela e apanha um, um pobre, diz: Olha, tira lá essa nota de 100 meticais, dá a ele. 100 meticais? É muito. É muito isto. Nós, com estes 100 meticais, podíamos dar muitos outros também. 5 meticais chega. 5 meticais chega também. Então chega em casa e ela diz, olha, amanhã vou para o mercado, preciso de dinheiro, você tira cinco meticais, dá. Ou tira mesmo 100, dá. Vai zangar contigo. O que é que você acha que eu vou comprar com 100? Mas ontem tu pensavas que era muito para aquele pobre. Já viram? O que ela não está a perceber é que aquele 100 que eu estou a dar ao pobre... Na verdade, estou a guardar para mim, perante Allah. Quando estamos a ver a coisa de outra maneira, então aí ganhamos a vontade até de dar tudo. É por isso que quando o Abu Bakr Siddiq estava a sair com o Nabi, salatu a fazer hijra para Madina, o Nabi pergunta a ele, o que é que tu deixaste para a tua família, o Abu Bakr? Ele disse só: Tarak Deixei para ele Jalla e o seu mensageiro é suficiente. Experimenta lá dizer isso hoje para sua família lá em casa ver se não vão te pedir toalak. Isto é assim. Então, o Islã procura retirar de nós essa avareza, esse apego excessivo. Tudo isto que nós temos é passageiro, nada vamos levar daqui. Mas o Jannat cultiva-se aqui no Dunya. O que tu fazes aqui vai se refletir lá. É por isso que, mesmo os palácios que Allah construirá para nós no Jannat, o material para a construção desse, desses palácios tiramos aqui do Dunya em forma de salat, zakat, obras de caridade. Agora, depende de ti. Se você quer um palácio, depende do material que você vai mandar. Se você mandar. Uh, bambus e pau a pique, é isso que vais encontrar. Se mandares tijolos, também é isso que vais encontrar. Cabe a ti, você que manda o material. Se você mandar um solate cheio de defeitos, vais encontrar um palácio também cheio de defeitos. Trabalhamos aqui e colhemos no Acre, estimados irmãos. Eu queria trazer aqui uh, esta reflexão para falarmos um pouco de Jannat. É que sempre falamos de Jahannam, falamos. Isto é parte do Jannat. E eu vou parar mesmo aqui.